Olá, pessoal que acompanha a TV Indaiatuba. Está começando mais um programa sertanejo bom demais. Programa que traz resenha e muita moda boa para vocês. No programa de hoje, Antunes e Rafael vai contar um pouquinho da história deles e também cantar os modão que você gosta. Quem tem mulher que namora, quem tem burro empacador. Quem tem a roça no mato, me chama, que jeito eu dou. Eu tiro a roça do mato, sua lavoura melhora. E o burro empacador, eu corto ele na espora. E a mulher namoradeira, eu faço couro e mando embora. Tem prisioneiro inocente no fundo de uma prisão. Tem muita sogra encrenqueira e tem violeiro embrulhão. Pros prisioneiro inocente eu arranjo advogado. E a sogra encrenqueira eu dou de laço dobrado. E os violeiro embrulhão com meus versos estão quebrados. Bahia deu Rui Barbosa, Rio Grande deu Getúlio. Em Minas deu Juscelino, de São Paulo eu me orgulho. Baiano não nasce burro, gaúcho é o rei das coxilhas. Paulista ninguém contesta, é o brasileiro que brilha. Quero ver cabra de peito pra fazer outra Brasília. No estado de Goiás, meu pagode está mandando. No bazar do Vardomiro, em Brasília, o soberano. No repique da viola, balancei o chão goiano. Vou fazer a retirada e despedir dos paulistanos. Adeus que eu já vou embora, que Goiás está me chamando. É, pessoal, do programa Sertanejo, bom demais, estou recebendo aqui Antunes e Rafael, que eu conheci lá no Rancho do Xará. Celeiro do Xará, né? Tem ainda lá? Não tem mais. Não tem mais? Lá era um lugar que bombava, né, cara? Bombava, né? Aquele lugar lá marcou o começo da nossa carreira, cara, porque foi uma união muito legal entre a dupla e o Celeiro do Xará. Que toda vez que nós tocava lá, não cabia gente, cara, graças a Deus. Quando nós começamos, ele começou junto lá, é, né? É, eu estive lá uma vez, lá, eu não lembro que evento que foi lá, eu estive participando lá. Nossa, enchia, por que que casas assim que enche, fecha, cara? Rapaz, lá em São Roque é um negócio engraçado, rapaz. Você começa uma casa, ela vai bem um tempo, depois mingua. Será que é por causa de... O povo acho que quer coisa nova, né? Enjoa rápido. É, mas assim, existe a tradição, né? E ele era bastante famoso lá, né? Era bastante famoso. E o pessoal frequentava bastante lá, né? Sim, exatamente. Mas depois, rapaz, acabou minguando. Como é que vocês começaram no sertanejo? Como é que foi o começo de vocês aí? Rapaz, eu sempre ouvi música sertaneja, né? Meu avô, meu pai, meus dois avós, né? E meu pai sempre gostaram muito da música sertaneja. Então eu cresci nisso, né? Cresci ouvindo, cresci vivendo a vida sertaneja, né? Meu pai, meu avô sempre gostaram muito de criar cavalo, criar vaca. Sempre tivemos sítio, né? Então eu cresci nessa lida sertaneja e não tem como sair da gente, né? E eu vou falar tá uma coisa. No sangue. E assim, vocês, né, estão
estourado aí, lá na região ali de São Roque, Sorocaba ali. Tá difícil de ser dupla sertaneja hoje, cara, com tanta coisa ruim que tá aparecendo aí, cada gente que acha que tem talento, né? Porque assim, eu sempre falo, eu sou que nem pato, canto mal, falo mal, entendeu? Mas eu tenho a consciência do negócio. Fala bem pra caramba, para com isso aí. Mas eu vou falar uma coisa pra você. Você vê tanta gente sem talento fazendo sucesso, né? O pessoal que é bom, né? Porque eu vi vocês cantar, vocês são bons, né? Obrigado. Cara, por que que o mundo tá assim, cara? Por que que o ruim tá fazendo sucesso? Rapaz, eu enxergo da seguinte forma. A música, ela tomou, não só a música, né? Tudo tá virando de ponta cabeça, né? É o que não prestava antigamente, hoje em dia está sendo bonito. E você que zela pelo que presta, você é ridicularizado hoje em dia, né? Quem pega, gosta do que é bom... Rafael, você pega o pessoal antigo. Fio de cabelo, amargurado, telefone mudo... Faz quanto tempo essa música até? De 79, 80. Tá fazendo sucesso até hoje, então o pessoal não esquece. Pergunto pra você, as músicas de hoje, daqui 20 anos vai estar tocando? Eu acho que não. As músicas de antigamente não tem validade, né? As músicas de hoje em dia que sim. Era boa. Boa. Antigamente os caras trabalhavam 2 anos, uma música, né? Hoje em dia não. Cada 2, 3 meses a gurizada tá lançando música nova. Então, mas você acha que isso é a necessidade do mercado? Sim. Porque eu sou do tempo do bolachão, você entendeu? O cara gravava um disco, lado A e lado B, e aí depois, daqui um ano que ele ia pensar em fazer um disco de novo. Hoje não, cara, hoje lança EP, 3 EP por ano, uma música por semana. Cara, o mercado tá assim? Eu enxergo que o mercado tá mais descartável, né? Lança, bum, explode, daí 3 meses ninguém fala na música mais, né? O povo enjoa, parece. O povo enjoa. E assim, são modinha, música. Modinha. Eu enxergo dessa forma, porque é um negócio mais, como eu falei, é descartável, é uma música com menos conteúdo, né parceiro? Não é uma música pra ser eternizada, né? Você ouve um Milionário Zé Rico hoje em dia, você arrepia tudo, né? Você ouve um Gilberto Gilmar, você nunca vai esquecer de uma música daquela, né? E as músicas de hoje em dia, infelizmente, são isso. É aquele fogo de paia, né? Lançou, explodiu, deu aquele caminhão de dinheiro pro cantador e daí um mês nada. Tem cantor que lança de 15 em 15 dias. É bem descartável, né? E infelizmente, é o que o povo tá consumindo hoje. Porque se você... A gente mesmo, né, parceiro? Se a gente fosse lançar o que a gente ama mesmo, de verdade, nós ia lançar só moda. Só modão. Tanto que a gente tem uma música na manga aí pra lançar, chamada Vovozinho, que conta uma história linda, linda, e a gente tá esperando o momento certo pra lançar, entendeu? Vamos cantar? Vamos Simbora. Cantar aí. Antunes e Rafael aqui no Sertanejo Bom Demais. Viola que não presta, vaca que não corta. Se eu perder, pouco me importa. O cabo da minha enxada era um cabo bacana. Não era de guatambu, era de cana caiana. Um dia lá na roça me deu sede toda hora. Chupei o cabo da enxada e joguei a enxada fora. Enxada que não presta, faca que não corta. Se eu perder, pouco me importa. Thank you.
corri atrás de uma onça preparando pra tirar. Do estado de São Paulo atravessou pro Paraná. A caça que eu atiro, eu juro que não escapa. A cartucheira falhou, eu peguei a onça no tapa. Cartucheira que não presta, faca que não corta. Se eu perder, pouco me importa. Peguei o meu dinheiro, emprestei pra um camarada. O sujeitinho sumiu, nem dinheiro, nem mais nada. Dinheiro emprestado é um grande perigo. A gente perde o dinheiro e também perde o amigo. Amigo que não presta, paga que não corta. Se eu perder, pouco me importa. A fazenda do meu sogro, pai divisa com a minha. Presente de casamento ele me deu, pois eu não tinha. Com esse casamento fiquei rico de repente. Casei com sua fazenda e trouxe a moça de presente. Casamento que não presta, faca que não corta. Se eu perder, pouco me importa. É, e os moços, falei que os moços é bom. Aí, falei. Cara, nós estávamos falando aqui o negócio do mercado, né? É, eu falo isso em vários programas, isso é para o pessoal entender. É, se lançam mais de 4 mil músicas no YouTube por dia. Você sabia disso? Sertaneja. Não sabia, não. 4 mil músicas por dia. Uma loucura, né? Você entendeu? E aí você vê. Porque hoje em dia, né? É, por exemplo, vou falar da minha profissão, que é jornalismo. Cara, não precisa mais de jornalismo. Hoje você vai lá na inteligência artificial, ele te faz o texto, ele te faz tudo, não precisa mais disso. Os talentos estão morrendo por causa disso, não é? Rapaz, eu não sei se estão morrendo por causa disso, mas que dá uma atrapalhada, dá, né? Mas acho que o talento nunca morre, acho que o talento porque sempre fala mais alto, né? Hoje, o que eu estou vendo, não sei se é a opinião de vocês, mas é minha. Hoje o cara, uma dupla sertaneja, um cantor, um artista, para fazer sucesso, ele tem que ser influenciador na internet também. Porque senão não vai para frente. Você entendeu? Você vê o Zé Neto Cristiano, né, faz vídeo o dia inteiro. Luan Pereira é o dia inteiro gravando, o dia inteiro. Você acha que esse é o caminho? Rapaz, não era para ser, né? Porque música é música, né? Não é... O cantor deveria ser reconhecido por ser cantor, não por, né, as por pessoas, ser blogueiro, né, por ser influência. Assim, quando eu perguntei, né, para você, se daqui 30 anos vai tocar essas músicas, né? Hoje não se fala mais música da roça. Não se fala em sertão campo, mais, né? Não se fala mais da besta ruana. É que nem o milionário, o Zé Rico falava na música, né? Parece até que a sensibilidade ficou na saudade, não existe mais. Me dói saber que alguns artistas que alcançaram sucesso na vida usaram tanto o sertão como história e hoje na memória ficou esquecida. Porque eu vejo, cara, é só música de depravação, de bebida, de traição, só. De não sei o quê. Falei aqui em programas passados, né? Isso ajuda a perder a identidade do sertanejo. Exatamente, exatamente. Não é me gabar, não. Mas se um dia eu parar com esse meu programa, e um dia eu vou parar, cara, não tem mais, né, aqueles programas sertanejos antigos, Inesita Barroso,
você entendeu? Que lançavam grandes cantores. Né? É, hoje em dia é difícil você ver um programa que você possa mostrar o seu trabalho. Por quê? Porque a pessoa não tem conteúdo para mostrar. Exatamente, exatamente. Tanto que... posso falar o nome de outra? Pode. A TV Aparecida é uma TV que zela por isso, né? E... Eles, tradição, né? A tradição. Lá não entra quem vai cantar porcariada, né? Rede Vida e são poucas as emissoras que zelam por isso. Aqueles hoje, programas de calouros não tem mais. A gente sente falta de um programa sertanejo numa TV nacional que não tem. Né? Eu acho que o último que teve foi Inezita Barroso. Inezita Barroso na Cultura. Minha Viola, né? Hoje é só o Terra da Padroeira, né? Que é o único que mantém no nacional. Mas assim, a nível nacional, igual Globo, Record, SBT, essas três emissoras não têm um programa sertanejo. Mas é que hoje todo mundo está na internet. Essa que é a grande verdade, né? O pessoal está tudo mas na que internet. A gente sente falta, a gente sente. Sente, né? Não tem mais aquele espírito raiz, né? Que está faltando no sertanejo. Exatamente. Sertanejo. Vamos cantar mais uma? Simbora. Então vamos cantar e ouvir Antunes e Rafael aqui no Sertanejo Bom Demais. Vou contar a minha vida do tempo que eu era moço, de uma viagem que eu fiz lá pro sertão de Mato Grosso. Fui buscar uma boiada, isso foi no mês de agosto. Meu patrão foi embarcado na linha Sorocabã. Capataz da comitiva era Juca Flor da Fama. Fui tratado pra trazer uma boiada goiabã. No bairro foi João Negrão, no Tordilho Severino, Zé Garcia no Alazão, no Pampa foi Catarino. A madrinha e o cargueiro, quem puxava era o menino. Eu parti de Lambari na minha besta voando, só depois de 30 dias que cheguei aqui da Uana. Lá fiquei namorado de uma malvada baiana. Ao chegar em Campo Grande, num cassino eu fui entrando, e uma linda paraguaia na mesa estava jogando. Bati a mão na gibeira, dinheiro estava sobrando. Ela mandou me dizer pra que eu fosse chegando. Eu mandei dizer pra ela, vá bebendo, eu vou pagando. Eu joguei 9 partidas, meu dinheiro foi andando. A lua foi se escondendo, vinha rompendo a manhã, e aquela morena faceira, trigueira, cor de romã, soluçando me dizia: muchacho, leva-me contigo que te darei todo o meu amor, todo o meu carinho, toda a minha alma e toda a minha vida. E os boiadeiros estavam prontos para a partida. Numa roseira cheirosa os passarinhos cantavam, e a minha besta ruana parece que adivinhava que eu sozinho não partia, meu amor me acompanhava. Eu parti de Campo Grande com a boiada cuiabã. Meu amor veio na anca da minha besta oana. Hoje tenho quem me alegra na minha velha choupana. Agora melhorou aqui. Chegou aqui o pessoal para comer agora. Chegou aqui os petiscos aqui pra gente comer. Vocês ouviram aí, Antunes e Rafael. Cara, vocês estão fazendo
trabalho lá mais para a região de Sorocaba, Mairink, São Roque. Como é que está a região de show lá? É bom o mercado para lá? Cara, graças a Deus, a gente construiu algo muito positivo naquela região. O público tem acompanhado forte a gente. E os contratantes, o telefone tem tocado bastante, sabe? Que bom. Algumas casas a gente não consegue fechar, né? Por conta de cachê. Mas na maioria das vezes a gente está conseguindo se acertar lá e estamos executando nosso trabalho. Vocês são uma dupla mais tradicional. Sim. Que gosta do modão, que gosta das músicas raiz, né? Sim. Nós temos dois projetos, né? É a Farra dos Matutos, que é um show para casa de show, mais para cima. Porém, não deixa de ser um show que a gente canta músicas para a galera do chapéu. E a gente tem a Violada dos Matutos, que é um show só modão. Mas aí que tá. O pessoal não exige um universitário, uma música... Vou colocar diferente. Um pop no meio. Porque hoje tem que ser eclético para vingar. Essa é a grande verdade. Não adianta falar assim, eu gosto de cantar isso aqui. Se você cantar só isso aqui, não vai fechar a conta. Exatamente. A gente se preocupa muito com isso, sabe? Tanto que as nossas quatro músicas lançadas até hoje, todas elas falam da linha da galera do chapéu. A primeira música, Playboyzinho. Ei, Playboyzinho, criado com vó, nunca montou no cavalo, sai daqui, tenha dó. Segunda música. E quando elas trocam a chapinha pelo chapéu de peão, tem base não. A terceira. Chapéu amassado, bota de couro Lacoste. Em algum lugar isso é brega, mas aqui no piseiro isso é top. A quarta música, ela fala: olha eu ligando a minha caminhonete, abafando o som desses moleque. Sai do meio com os matutos, não se mexe, não se mexe. Então a gente sempre trabalhou essa linha do chapéu. Mas a gente nunca levou isso como regra. A gente não quer perder a nossa essência, mas a gente não leva isso como regra. A nossa música que a gente vai lançar agora chama Segunda Opção. Que é uma música que fala de uma pessoa que... Tipo, ela não quer mais a pessoa, porém chega na hora H, ela vai e tudo acontece. Na hora eu mato a cobra e mostro o pau. Aí eu falo que vai um pouco pro lado pop, mas não perde a nossa essência. Então, agora se você pegar todas as músicas que tem um pouquinho de história. Parece que a música raiz tentando combater a música atual para tentar ganhar o seu espaço. Você pega o negócio do saudoso João Carreiro, do pendrive, você entendeu? Mostrando a diferença. Isso aí não é meio perigoso, cara? Porque se você for analisar bem, cara, a música, você vai no rodeio, vamos pegar um exemplo. Você ouve ali 4, 5 modão, o resto é tudo rock, pagode, não sei o quê. Cara, hoje em dia, nós tínhamos um quadro chamado... Minuto do Modão. Então eu falava uma música pra você, você tem que cantar a música. Entendeu? Cara, tem gente que não sabe cantar Telefone Mudo, cara. Nossa, aí é de... E é dupla famosa. Dupla pelo famosa. Amor de Deus, aí... Não sabe cantar Telefone, Página de Amigos. Pelo amor de Deus. Entendeu? Tô falando em Disco Voador, não tô falando em Amargurado, tô falando de música dos anos 80. Aí é duro, hein? E aí eu pergunto pra você... Se você pedir uma vida pelo avesso pra um cara desse, o cara não sabe nem quem que é, né? Não, não. E aí, ó, o único que eu falei, eu acho que nem vocês conhecem essa música, chama Rainha do Paraná. Rainha do Paraná, quem gravou a primeira vez foi Chitãozinho e Chororó. Eles tinham 13 pra 14 anos. O Zé Neto cantou. Zé Neto afiado. Ah, ali eu vou falar pra você. Ali tem a ciência de moda, viu? Ali eu perdi dinheiro. Porque todas as modas que eu falei pra ele acertou. Ele não é fraco, não. Ele é criado no meio do mato também, sim, né? Entendeu?
Aí ali é sertanejo nato mesmo. Mas se ele for cantar só o que ele gosta... Tá lascado. Será que ele era o sucesso que ele é hoje? Mas, ó, eu vou falar pra você. O Zé Neto ainda vai lançar algum projeto de modão. Escreve o que eu tô falando. Porque ali é sertanejo nato mesmo. Ali não é meia foia, não. Porque você vê duplas que se encerraram, mas você não esquece das buscas. Exatamente. E voltaram, né? Agora voltaram. Gian Giovanni. Exatamente. Rick Renner. Exatamente. É. Eu vou mais longe ainda, até glutinando. A gente lembra das modas. Quanto tempo eles ficaram separados? Como é que chama? O Gabriel e o Zé Henrique. Gabriel. Músicas eternizadas. Luiz Cláudio Juliano voltou agora também. Você entendeu? Então, isso que eu tô querendo dizer. Vamos cantar mais uma? Vamos embora. Então vamos ouvir aí Antunes e Rafael aqui no Sertanejo. Bom demais. Os moços é bom, viu? Eu sei que o meu pranto é o seu maior prazer. Sua alegria é me fazer sofrer por seu amor, por te querer. Por te querer. Olha, você precisa só mudar mais um pouquinho, deixar de lado esse seu jeito mesquinho. Caso contrário, eu terei que te esquecer. E te esquecer. Às vezes querendo a gente deixa de querer, às vezes amando a gente deixa de amar. Às vezes quando encontra um amor rebelde assim, de tanto amor a gente acaba por odiar. Às vezes querendo a gente deixa de querer, às vezes amando a gente deixa de amar. Às vezes quando encontra um amor rebelde assim, de tanto amor a gente acaba por odiar. Olha, você precisa só mudar mais um pouquinho, deixar de lado esse seu jeito mesquinho. Caso contrário, eu terei que te esquecer. E te esquecer. Às vezes querendo a gente deixa de querer, às vezes amando a gente deixa de amar. Às vezes quando encontra um amor rebelde assim, de tanto amor a gente acaba por odiar. Às vezes querendo a gente deixa de querer, às vezes amando a gente deixa de amar. Às vezes quando encontra um amor rebelde assim, de tanto amor a gente acaba por odiar. É, falei pra vocês que os moços é pão aí. É, Antunes e Rafael, quero agradecer demais a participação de vocês. Obrigado por ter vindo, viu? A gente que agradece. As portas aqui da TV estão sempre abertas pra vocês aí. É, e eu não poderia terminar o programa sem antes fazer uma pergunta pra vocês que eu faço pra todos os cantores aqui. Qual foi o maior perrengue que vocês passaram em cima do palco? Rapaz, eu vou falar por mim. Eu não lembro, não. O maior perrengue que eu passei no palco foi um dia que nós fomos cantar no Rio Grande do Sul. E a gente não tinha van ainda, sabe? Aí fomos de caminhonete, com a caminhonete tudo lotada de coisa e lona enrolando os equipamentos. E aí, para economizar e para não precisar ir com mais um carro, eu não levei produtor no show. Só fomos em quatro na caminhonete, né? Quatro. E contratamos uns músicos de lá. E fui sem produtor. E o produtor, ele acaba sendo teu braço direito ali na hora. Tudo que você precisa, uma água, isso, aquilo. Aí eu fiquei sem água no show. A voz já foi pro espaço. Aí tinha um lazarento de um bebo lá na frente. Não era eu, não. Que ele pediu pra tirar foto com o meu chapéu. Ele montou o chapéu na cabeça e vapo no meio do povo. E eu, rapaz, eu sou feio, mas feio pra desgraçar sem chapéu. Careca, rapaz, o caboclo sem cabelo, você imagina em cima do palco cantando sem chapéu.
Aí eu cheguei num... Eu comecei a andar atrás do Lazarento. E eu ia pra um canto da casa de show, ele ia pro outro canto. Ele viu que eu tava no canto de lá, ele vinha pro canto de cá. E me fazendo de palhaço. Aí eu cheguei numa mulher que tava interagindo o show inteiro. Eu falei assim, moça, pelo amor de Deus, pega o chapéu desse cara, que eu não posso ficar sem chapéu em cima do palco. Eu tô andando aqui igual um besta, e cantando e andando atrás do Lazarento. Aí ela falou assim, moço, eu vou atrás, só que no final do show você vai me dar o chapéu. Eu falei, fia, eu dou até dois chapéus pra você, mas pega esse chapéu pra mim agora. Ela correu, pegou o chapéu, no final do show fiquei sem chapéu. E você, qual que foi o maior perrengue aí? Eu não lembro. Eu lembro uma vez que eu tava gravando o programa aqui, deu câmera na minha perna, rapaz, aqui, ó. E eu gravando aqui, eu não podia fazer nada e a perna não ia, e a produtora dando risada. Rapaz, passa uns perrengues ferozes. Posso contar o segundo perrengue? Qual que foi? Era dois perrengues? Bom, era pra ele contar um dele, mas eu né? não lembro, qual que é esse aí? Da sua bebura. Fomos gravar uma live. A live era Antunes Rafael, Marco Brasil e Marco Cirilo. Eu ia participar dessa live. Lá em Ibiúna. Eu ia participar. Infelizmente não deu. É, graças a Deus, você não perdeu nada. Tá louco, eu e o Marco Cirilo de tardezinho engatamos de mandar pra dentro. Pinga e pinga. E vai. Conclusão. Chegou na hora da gravação, eu não tava bem não, rapaz. O fantasma tava me empurrando. Com vocês, Antunes e Rafael. Só entrou o Antunes. Cadê o Rafael? Aí ele entrou na terceira música. Eu vou até imitar. Entrou na terceira música com a viola aqui assim, ó. Falou, ô Marcão, eu entrei de surpresa. Dali pra frente ele nunca mais bebeu no show. Foi feio de ver esse dia, rapaz. Daí teve a oração, rapaz. Meu Deus. E os caras inventaram de dar a santa pra quem segurar? O bêbado. O bêbado. Daí eu Pronto. Tava fazendo carinho na santa aqui. Caiu o manto dela, parecia que eu tava passando a mão no peito da santa. Daí acabou de lascar tudo. Pronto. Juro, eu queria matar ele, meu amigo. Eu queria arrancar a cabeça dele, jogar futebol com a cabeça dele. Não, primeiro nós temos que eu fui roubar esse parceiro. É a pergunta. Gente, quero agradecer demais a participação. Obrigado, meu irmão. Obrigado, meu irmão. Deus abençoe. Passa lá suas redes sociais, pessoal acompanhar vocês, contratar vocês, né? Que eu vou falar coisa pra vocês. Os homens é bom, viu? Obrigado, meu irmão. Arroba Antunes Rafael, hashtag. Hashtag os matutos. Vocês acham nós lá no Instagram, pra todo lado. Então tá joia. Tá aí, ó. Foi Antunes Rafael. No final do programa eles voltam aqui pra cantar um modão pra encerrar o programa pra nós. Ah, que cena! Chegamos ao fim, mais um programa Sertanejo Bom Demais. Espero que vocês tenham gostado. Curta, compartilhe, marque seus amigos, porque semana que vem tem mais Sertanejo Bom Demais. Aqui na TV Indaiatuba. Fique com Deus e até o próximo programa. Até lá! Meu bem, eu queria que você voltasse ao menos pra buscar alguns objetos que na despedida você não levou. Um batom usado caído no canto da penteadeira, um vestido velho cheio de poeira, jogado no quarto com marcas de amor. Vestido de seda, o seu manequim também te deixou. Aí no cantinho não tem mais valor, se não tem aquela que tanto te usou. Eu também não passo de um tapa humano sem minha querida, usado e jogado no canto da vida. Não sei o que faço sem meu grande amor. Eu já nem acendo a luz do meu quarto quando vou deitar, porque no escuro não vejo no espelho os meus olhos chorando.
Não vou na cozinha pra não ver dois copos vazios na mesa, fazendo lembrar com tanta tristeza a última noite em que nós nos amamos. Vestido de seda, o seu manequim também te deixou. Aí no cantinho não tem mais valor, se não tem aquela que tanto te usou. Eu também não passo de um trapo humano sem minha querida, usado e jogado num canto da vida. Não sei o que faço sem meu grande amor.